pena, porque assim, isso é pena tirar e ela lança mais, pegar dentro de uma casa. Lanço com força, estrego o piso e vuelvo acá. Ojo los brazos, tem que fazer bem feito. Lanço acá frente, lanço a perna arriba e me puxo, que é muito leve. Lanço a perna arriba, lo mais alto que pueda. Cuando seis la posición de la vez, cuando esté un pasito, seis a la vez. Acá, siete baja la pierna. De una.